A letra A. Vou de avião. De avião, vou para São Paulo. De caminhão, pro Paraná. De ônibus, vou para Sergipe. A Rio Grande, eu vou de jipe. De helicóptero, vou para o Rio. Para a Bahia, vou de navio. De trem, vou para Minas. De bicicleta, pro Ceará. De foguete, eu vou pra Lua. E pra casa? Pra casa eu vou a pé. Devagarinho, eu vou de ré. A letra A. De avião. De abacaxi. De amor. De alegria. E tem muito mais. Abacaxi, arco-íris, avião. A letra A. Agora. De avião.